hoje eu vou simplesmente treinar o anjo da bola. Como você sabe, o anjo da bola vai jogar um x1 contra o novo Neymar. E a gente já até treinou um pouco o anjo da bola. Como vocês podem ver nesse vídeo aqui, a gente fez um treinamento pra ele e ele mandou muito bem. Será que precisa mesmo treinar pra jogar contra esse ruim? É claro, quanto mais você treinar, mais gols vai fazer. Você tá falando isso tudo aí, mas você ainda não ganhou dele não, viu, anjo da bola? Bom, toma cuidado então, porque sem treino o universo pode querer exatamente isso. Mas no vídeo de hoje a gente vai fazer um treinamento bem mais difícil. Oh, mais difícil que aquele pra jogar contra um menino que sabe nem chutar a bola direito? Pois é, anjo da bola, hoje a gente vai treinar algo que também não é muito seu forte. Por que que não é muito meu forte? Sua perna esquerda. Não é mesmo não. E pra isso, o primeiro desafio vai ser você acertar um gol de pênalti em mim. Você vai ser o goleiro, Luizinho? É, vocês sabem que eu não jogo muito como goleiro, mas eu tenho minhas habilidades. Ah, fazer gol no Luizinho é moleza. Se você é goleiro, deixa aqui nos comentários, porque eu tô sem goleiro pro x1, hein? Bom, anjo da bola, você vai ter 3 chances. Vou fazer gol nesse frango, né? É, anjo da bola, essa não precisava nem ser goleiro. Se colocasse uma porta aqui, defendia. Golaço na bochecha. Ai, meu pé. Na bochecha da rede. Bom, e a Guerra no primeiro teste, ele fez 2 gols e eu fiz uma defesa. Eu acho que ele mandou bem, né? Ele mandou bem, rapaziada. Por ser uma criança de 10 anos e bater com a perna ruim, até que ele chutou um pouco forte. Na verdade, ele bateu muito bem. Às vezes, saber bater na bola e colocar ela onde quer vale muito mais do que a força. Até porque a gente mesmo não tem tanta força com a perna ruim como a gente tem com a perna boa. E ele que tem apenas 10 anos conseguir fazer 2 gols em mim, foi surpreendente. Mas tem um pequeno detalhe, Luizinho, que você também não é goleiro, né? Podemos reparar que ele ficou basicamente parado no gol. É verdade. Então vamos ver se ele tá bom de mira mesmo e vamos passar aquele desafio pra ele. Calma, Luizinho. Antes do desafio do travessão, eu acho mais interessante a gente ver se ele consegue acertar a trave. Então, anjo da bola, vem cá! Bom, você vai ter que acertar as 2 traves. Tá de boa. Mas não é só acertar a trave, não. Você tem que falar qual trave você vai acertar, viu, anjo? É muscular, né? Cantar não. Não, é cantar é avisar qual trave você vai acertar. Para de brincar, anjo. Você tá um treino sério. Tá bom, mais uma brincadeira dessa, você vai ter que pagar 10 flexões. Não pode nem brincar do treino, meu Deus. Qual trave você vai acertar? A trave. Qual? A trave. 10 flexões. Ai, meu Deus do céu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Flexão. E na próxima é 20, hein? Primeiro eu vou acertar a trave que o Yagira tá. Acertei. Bom, você mandou bem, Gabrielzinho. Foi um belo passe, mas era pra ser um chute. Na próxima trave, eu quero mais força. Gente, como você sabe, a perna direita é muito boa, mas minha esquerda tem que melhorar ela muito. Esse desafio tá muito difícil. Ó, caramba, rapaziada. Conseguiu fazer o gol de esquerda. Não foi aquele chute tão forte, então vamos tentar acertar o travessão agora, anjo da bola? Não. Você não tem opção. É a próxima parte do treino e eu quero ver se você vai conseguir. Anjo da bola, pra bola, bateu. A primeira tentativa do anjo da bola não deu certo. Mas ele ainda tem mais 2 tentativas para completar as 3. E tomara que ele consiga. Cristiano Ronaldo? Caramba. Essa aí não tem como errar, não. Se preparou. Anjo da bola. Partiu pra cobrança. Bateu! Caramba, rapaziada. A batida de esquerda dele já melhorou bastante. Mas ele ainda não acertou o travessão. Bom, o anjo da bola não conseguiu acertar o travessão nas 3 tentativas que ele teve. Então, Yagueira, a gente tem que pensar em... É que eu só costumo fazer gol de esquerda, não acertar travessão. É, mas se você tivesse com a precisão em dia, você acertaria o travessão. Então, Yagueira, a gente vai ter que pensar em algum outro desafio pra ele. Bom, então agora é hora de eu passar o meu desafio pra ele. O desafio de embaixadinha. Só que dessa vez eu quero ver ele fazer 5 embaixadinhas só com a perna esquerda. Gostei do desafio, Yagueira. Esse desafio é bem difícil. Eu com a perna direita não consigo fazer tantas embaixadinhas quanto a perna esquerda. E isso dá um controle de bola muito bom pra ele. Então, esse vai ser o próximo treino. Vai lá, Gabrielzinho. Chega à esquerda, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 17.
Caramba, anjo da bola mandou 17 embaixadinhas com a perna esquerda. Isso foi muito bom, me surpreendeu, mano. Realmente, Luizinho, nesse desafio, o anjo da bola mandou muito bem, então ele tá concluído. Agora eu quero ver se ele consegue fazer um cruzamento com a perna esquerda. Ah, isso daí é fácil, é só cruzar rasteiro. Mas nesse desafio, você vai ter que cruzar uma vez rasteiro, uma vez pra eu dar um vôlei e outra vez pra eu dar uma bicicleta. Geralmente, quem cruza pro Luizinho sou eu. Eu já tenho as medidas, mas eu vou tentar explicar aqui pro anjo da bola. Olha só, anjo da bola. Primeiro cruzamento, você faz rasteiro, mas em profundidade, pra ele chegar batendo, beleza? Beleza. Então fechou, vai lá. Se vocês acharam, deixa o like e se inscreve no canal. Nesse segundo cruzamento, anjo da bola, você vai ter que mandar a bola mais ou menos aqui, ó, mano. Ou até aqui assim, vai estar valendo, beleza? Caramba, consegui! Bom, Gabrielzinho, tá preparado, porque agora é o cruzamento mais importante, mano. Você vai ter que levantar ela bem alto, porque o Luizinho vai virar uma bike. Beleza, vou acertar isso. Que o anjo da bola meteu, mano. Com a perna esquerda, ele conseguiu fazer a bola chegar perfeitamente pra eu mandar a bike. É, eu acho que eu tô ficando cada vez mais preparado. Próximo desafio é fazer o domínio com a perna esquerda. Eu vou mandar a bola rasteira e meia altura. E eu quero ver você fazer os dois domínios com a perna esquerda. Caramba, mano, deixa minha perna esquerda. Faz, vamos treinar marcação, muito melhor. Anjo da bola, eu não quero saber se você vai tomar gol ou não. Eu quero só que você faça gol. O primeiro lançamento vai ser o lançamento rasteiro com bastante força. Dominada. E agora eu vou lançar meia altura pra ver como ele vai fazer esse domínio. Caramba, dominou de letra com a perna esquerda. Que coisa linda. Depois disso, passamos algumas horas treinando o anjo da bola. Fizemos altinha com a perna esquerda e até tentar driblar o Iago. Ele tava tentando. Por incrível que pareça, com a perna esquerda, ele até deu uma caneta no Iagueiro. Agora sim, talvez ele esteja preparado. É, Iagueiro, agora sim eu acho que o anjo da bola tá preparado. Se ele não tava antes, Luizinho, agora ele tá, mano. A esquerda dele passou de zero pra pelo menos uns 70%. Ainda tem muito pra trabalhar a perna esquerda dele e melhorar ele até no quesito de marcação mesmo que ele comentou. Que eu tenho que contar pra vocês, mano, é que essa última caneta aqui, eu tive que deixar ele fazer essa caneta pra ele ficar com mais moral no jogo, sabe? Quando você entra no jogo com mais confiança, você se sai bem melhor. É, eu até acreditaria se eu não tivesse visto sua reação. É igual as que eu deixo, Luizinho, você me dá aqui nos treinamentos. Ah, Iagueira, vai começar com esse papo agora. Você toma caneta toda hora e quer falar isso? Engraçado que em jogo eu nunca tomei, né? Claro, você nunca jogou contra mim. É, geralmente a gente joga sempre no mesmo time, mas vamos voltar ao ponto, mano, o anjo da bola. Quem aí acha que o anjo da bola vai ganhar do novo Neymar? Comenta aí, pessoal, comenta aí pra quem vocês estão torcendo, pro anjo da bola ou pro novo Neymar? Deixa aqui nos comentários. E se vocês acham que eu vou ganhar o novo Neymar, deixa a meta aqui de 50 mil likes. Caramba, anjo da bola, 50 mil likes é muita coisa. A tropa do Ayo é forte, vamos ver se eles estão com você. E esse foi o vídeo, se você gostou, não esquece de deixar seu like e se inscrever aqui no canal. Vem pra tropa do Ayo.